No tag de volta, galera, vamos pra mais um vídeo. E seguinte, temos que falar pra vocês aí de uma situação. Óbvio que não é algo que esteja negociando, mas é uma curiosidade. E a gente vai trazer essa curiosidade aqui pra vocês, tá bom? Antes de mais nada, quero lembrar pra vocês que o vídeo é patrocinado aí pela H8 TV. Um lugar onde tu pode assistir o BBB, futebol, qualquer campeonato que tá rolando no mundo, filmes, séries, TVs, ilimitado, canais de TVs ilimitado. Então, é só tu garantir o teu aparelho da H8 TV, tu vai pagar uma vez só e vai ter acesso vitalício a tudo isso e muito mais em qualidade 4K. Se tua TV tiver 4K, mano, melhor ainda, tu consegue assistir tudo em 4K. E tu vai colocar esse aparelho em qualquer TV aí que vai funcionar, tu vai conseguir assistir de tudo, beleza? Gurizada, vamos lá trazer essa informação pra vocês, que, como eu disse, né, não é uma informação de negociação que o Grêmio esteja negociando, porém é muito curioso, tá? É muito curioso esse caso aqui, né? Essa situação. Que é o seguinte, gurizada, a namorada do presidente Guerra, né, a nossa primeira-dama, ela começou a seguir recentemente esses jogadores, num tanto quanto curioso, tá? Eu vou colocar aqui na tela pra vocês darem uma olhada e vocês vão me dizer se vocês não acham curioso e, né, um pouco estranho, assim, o porquê que seguiu, porque ela está seguindo, assim, do nada, esses jogadores aqui em específico, tá? Simplesmente eles. Luiz Muriel, tá? Luiz Muriel. Depois tivemos aí o Bright White, exatamente o Bright White, ex-Barcelona, pra quem não sabe, né? Deixa eu colocar mais pro lado aqui. Depois ali o Mametian. E o Funes Mori, né? Esses eram os quatro últimos jogadores que a Luiz Irene, namorada de Alberto Guerra, começou a seguir no Instagram. Por que esses nomes em específico? Ela não iria seguir à toa. Ou esses nomes estão na mira do Grêmio, ou até negociando, ou pelo menos passaram já. Já passaram esses nomes aí por tentativas. Ou então ela realmente só gosta de seguir alguns jogadores aleatórios. O que eu não acho que seja o caso. Eu acho que esses jogadores ela pode estar acompanhando, sim. Então, cara, pode não ser nada, mas fica aí a dica. Lembrando que a gente trouxe a informação. Tem jogadores que o Grêmio está negociando. Inclusive, não sei se só um, mas tem um pelo menos, que é de extremo sigilo, que não saiu na mídia ainda. Ninguém descobriu. Então, estamos tentando de todas as formas possíveis localizar qual jogador é este. Qual é este nome que tanto se fala ser sigiloso. O Luiz Muriel, ele tá jogando hoje no Atalanta. No Atalanta da Itália. O Bright White, no Espanhol da Espanha. O Mametian, no Kayserispor da Turquia. E o Funes Mori, que agora fechou com o Pumas. Mas e aí? Algum desses aí te serve? Algum desses jogadores? Muito se fala do Luiz Muriel. Muito se fala do Luiz Muriel. Ele tem 32 anos, tá no Atalanta, e se fala desse jogador, de ser um bom atacante. Deixa eu até ver os números dele. Luiz Muriel, então, ele tem aí, cara, deixa eu ver. Temos aí o SofaScore dele, onde não diz aqui os gols, cara. Não diz quantos gols ele fez.
Mas é um jogador que muitas pessoas falaram que desses quatro nomes era o que mais agradava. O que vocês acham sobre isso? Conhecem Luiz Muriel? Achariam um bom reforço? É, na temporada, acabei de encontrar, na temporada 23-24, por enquanto ele tem aí então de 21 jogos, ele tem 6 gols e 1 assistência. Os números não são tão surpreendentes assim, mas estão aí os números dele. O que vocês acham? Será que pode ser um desses daí? Algum reforço? Algum nome que o Grêmio esteja negociando? Comenta aí embaixo, quero saber muito aí a opinião de vocês. Beleza? Deixa o like, te inscreve no canal e comenta. Quero muito ler os comentários de vocês aí. Valeu! Fui!